Olá, eu sou Eduardo Wolff, editor do Estado da Arte. Nós estamos aqui com mais um Estado do Cinema, o nosso podcast especial sobre cinema, desta vez sob a forma de um programa ao vivo com os nossos críticos Jeffs Carvalho, Miguel Forlin. Jeffs, Miguel, muito obrigado por terem vindo. Desta vez não estamos aqui com o Caetano Villela, que não teve roupa para discutir com vocês, certo? Certo. E o nosso convite hoje para vocês, nossos espectadores, é para conversar sobre Luchino Visconti, o grande diretor italiano, para muitos um dos maiores, se não o maior diretor de cinema da história desta sétima arte, e que recentemente teve uma retrospectiva no Sesc São Paulo. Foi objeto de um artigo incrível do Miguel no nosso Estado da Arte, de outro artigo muito impressionante do nosso crítico aqui do Estadão, Luiz Carlos Merten, sobre Senso, um dos filmes sobre os quais nós vamos falar. E eu começo provocando vocês justamente com a retrospectiva. Ver e rever Visconti hoje, como é que foi para vocês? Eu diria, bem, eu e o Miguel vimos pelo menos um filme juntos. A gente viu Morte em Veneza, isso, numa sessão de domingo, juntos. O Miguel viu mais outros filmes do que um. Sim, só, né? Eu fui em outras sessões. Eu só vi Morte em Veneza, porque de toda a filmografia, tirando os que a gente chamaria de episódios, né, que ele tem participando com outros diretores, ele tem 13 ou 14 longas, e eu vi todos no cinema. Eu só nunca tinha visto Morte em Veneza. Então eu falei, dessa vez eu não posso perder a chance, eu quero ver Morte em Veneza no cinema. E é uma experiência fantástica, porque é uma outra coisa realmente. É um filme que eu sempre vi em vídeo, sempre vi na televisão a primeira vez, depois em vídeo, depois em DVD, em Blu-ray, você fica revendo várias vezes, mas é impressionante você ver naquela tela grande. Eu até achei a cópia não tão boa. O Miguel nem percebeu, porque ele falou para mim, nossa, o que você... Que grande exibição. Aí eu falei, nossa, mas a Copa estava com alguns problemas, sim. Ele falou assim, puxa, eu nem percebi, porque eu fiquei tão extasiado, não foi verdade? Verdade. E... Mas o que chama mais atenção? Cenário, Veneza, o Lido, a condução musical, o que para você fez grande diferença? Assim? Olha, o que para mim faz a diferença nesse filme, basicamente, quer dizer, na verdade é um conjunto, não tem uma coisa só. Primeiro porque a história é o livro do Thomas Mann, Morte em Veneza, é um fantástico livro, é muito bem adaptado, e eu acho que o Visconti conseguiu fazer uma espécie de leitura do Morte em Veneza pela chave do Gustav Mahler. Quando ele opta por mudar o livro, porque no livro o personagem é um escritor, e substitui para um compositor, para um músico, e usa a música do Mahler, na verdade ele estava resgatando uma ideia que era do próprio Mann. Uhum. O Thomas Mann, perfeito, em algumas correspondências, ele admite que se inspirou no Mahler para criar o Professor Achambar. Mas no livro ele é um escritor. E aí quando ele passa para o cinema, para o filme, o Visconti, aproveita isso. Sabendo disso, aproveita e usa a própria música do Gustav Mahler. Então eu acho que ele tem uma chave mahleriana aí. Mas eu nem quero adiantar muito aqui, porque senão só eu vou falando, e vem aí um artigo meu sobre isso. Isso, né? A gente vai falar, mas Miguel, você, qual foi a experiência? Você aproveitou para rever outros títulos? Sim. Foram oito títulos que tinha à disposição agora nessa retrospectiva? Não. É uma retrospectiva completa. Você conseguiu rever todos? Não consegui rever todos, infelizmente, mas para mim foi uma experiência, assim, intensa, porque eu conheci o Visconti ainda na minha adolescência, e todos os filmes eu tinha visto através de DVD. E ter a oportunidade de assistir a esses filmes no cinema, e muitos deles em cópia de 35mm, é algo assim que você não tem. Para quem gosta de cinema, é algo indescritível. A possibilidade de ver Morte em Veneza, ver o Leopardo e outros filmes em 35mm é novamente, indescritível. E o que mais me... assim, quando eu conheci, eu ainda era muito novo. E eu reconheci e aprendi sobre o papel do Visconti dentro do cinema italiano, dentro do neorrealismo e dentro do cinema moderno, mas ele não tinha conversado comigo num nível tão pessoal quanto conversou atualmente. Quando eu estou mais velho, passei por algumas experiências, mexeu muito mais comigo do que tinha mexido anteriormente. Vocês acham que a condução musical do filme é importante? Assim, ela acaba contribuindo para levar as emoções do espectador também, e isso contribui na experiência de assistir na tela grande? Você deu esse gancho porque você, eu sei que tem essa hipótese aí na sua cabeça há algum tempo, e isso vai virar um artigo para a gente. Você podia dar um pouco do... Principalmente se tratando de Visconti. A formação do Visconti
Quer dizer, antes dele começar no cinema, ele foi um grande cenógrafo. Ele se envolveu com arte, com moda primeiro. Ele é um conde, ele é um aristocrata, mas é um aristocrata de esquerda e era gay. Então, ele é uma figura meio única no cinema. Porque ele tem uma muito formação. Complexa, né? É, e ele tem uma. Além da complexidade dele como figura, como intelectual, ele tinha uma formação, talvez, como poucos diretores tiveram a chance de ter. Porque ele teve uma formação de cultura aristocrática mesmo. Sim. Ele foi educado pela mãe e ele, conhecendo ópera desde criança, toda a literatura. Então, ele é aquele que leu todos os livros, ele viu tudo que era possível, ele viu todos os filmes possíveis, imaginados. Então, ele começou fazendo uma assistência para Jean Renoir em Paris. Então, ele tem uma formação sólida em termos culturais. Ele é, digamos, um diretor, um artista extremamente culto. Agora, e eu acho que ele se vale da música nos filmes, porque ele também foi um grande encenador de ópera. Ele de foi ópera, um diretor exatamente. De ópera. Exatamente. E eu, o que eu sinto é que, na visão dele, como é que ele cria esteticamente? Ele, para mim, ele tudo no cinema do Visconti diz alguma coisa. O cenário não é um cenário qualquer. O cenário inteiro está dizendo algo. No cenário inteiro do Visconti tem informação. A informação não está só no texto, não está só nos diálogos, a informação está na maneira como ele enquadra, na maneira como... Então, tudo é uma concepção estética muito intensa da parte dele. E a música aí tem um papel fundamental. Eu me lembro, por exemplo, de um filme que é anterior, 20 anos antes do Morte em Veneza, que é Senso. E Senso, o que ele faz? Senso é... Eu diria que Senso talvez seja o maior filme operístico da história do cinema. E não é um filme sobre uma ópera. Não é uma adaptação de uma ópera, é uma adaptação de um romance. Apesar dela ser um elemento importante para a leitura. Mas ele cria cinematograficamente uma ópera. Perfeito. E é impressionante o que ele faz, por quê? Porque, tudo bem, ele usa o Rigoletto na abertura, lembra-se? Ele usa Rigoletto dentro do teatro, lá em Veneza, mas ele, o que, que ele faz? Na hora em que ele vai ter a trilha sonora do filme, ele não usa mais a ópera. Por quê? Porque o filme dele é uma ópera. Então, aí ele recorre a, talvez, o compositor mais reconhecidamente autor de música absoluta, que não tinha intenções narrativas, que é o Bruckner. E ele usa a sétima de Bruckner como base da trilha sonora do filme. O que é uma combinação extremamente... Porque muito erudita, muito sofisticada. Agora, esse ponto da erudição dele, eu queria ver o Miguel comentando, porque... É muito comum que um artista, seja um escritor, seja um diretor de cinema, se ele se vale de formas muito eruditas e se ele tem de fato essa erudição sólida para criar, é muito comum que crie obras para os seus pares. Isso vale para a literatura, vale para o cinema. Visconti não parece isso. Não. Ele comunica uma intensidade dramática e humana muito forte. Como é que você acha que ele equacionou isso? Principalmente por ser um humanista. Eu acho que o Visconti, antes de ser um formalista, antes de ser um esteta, ele é um humanista. E ele tem essa formação inicial no neorrealismo italiano, né, com Obsessão, A Terra Treme, A Belíssima, onde as principais características do estilo viscontiano tardio ainda não aparecem, né, como a questão da aristocracia, como a questão dos castelos e da crise da aristocracia, ou no caso, a queda total da aristocracia. Então, ele, desde cedo, ele começou se preocupando com os personagens acima de tudo. E aí eu até menciono no meu texto, né? Ele faz isso. Os personagens estão a todo momento dialogando com as coisas ao redor, né? Tudo está, de certa maneira, como o Jeff disse anteriormente, tudo dialoga entre si. O cinema é tátil, você percebe. Exatamente. A relação com os objetos físicos, com o clima, com os elementos da... Perfeito. No caso de Morte em Veneza, por exemplo, é um filme que poderia muito bem ser um exercício estético, longe de qualquer intenção dramática, narrativa, ou de dialogar com o público. E ainda assim, trabalhando com essa noção de beleza, a beleza é uma questão muito discutida no filme, com a Sinfonia do Mahler, ele ainda assim ele consegue fazer o filme sobre o protagonista e sobre a trajetória do protagonista.
O drama humano acaba aparecendo na relação com todos os outros elementos. Exatamente. Essa figura desse humanista, no entanto, não tem como escapar da história dele, da figura do próprio diretor, né, da biografia, da sua formação. Vocês mencionaram um elemento aristocrático na figura dele, combinado com esse humanismo de esquerda em toda a sua trajetória. Eu vou me permitir ler rapidamente aqui uma passagem para a gente comentar. Isso está no ensaio do Eduardo Said, dedicado à figura do Visconti, mas especialmente sobre a adaptação literária do Leopardo, né? Então, um livro estilo tardio, que é uma ideia muito interessante para você que acabou de mencionar aqui as duas fases do Visconti. Isso. Né? E ele diz o seguinte, cito, né? abre aspas, quando o filme foi relançado em 1983, estamos falando de O Leopardo, Pauline Kael, a grande crítica de cinema americano, escreveu um tributo analítico na revista New Yorker e louvou, sobretudo, o modo como, pela primeira vez no cinema, Visconti descrevera a aristocracia a partir de dentro. Vocês acham que isso permitiu a ele, essa ideia de falar de dentro da posição da aristocracia, permitiu a ele mostrar essa aristocracia italiana e europeia que ele conheceu e que ele viveu também de modo diferente, sem cair nas armadilhas ideológicas? Ah, eu não tenho a menor dúvida. Também não. Não. Ele realmente... Não é uma caricatura, ele não está engajado. Não, posso alguma, não é uma caricatura. Eu acho que não precisaria ser um aristocrata para ter tido esta visão. Esta visão. É claro que ele se vale disso porque ele já é um aristocrata. Então, ele conhece os códigos. Mas eu acho que faz parte, o Leopardo, na verdade, faz parte da própria visão cinematográfica que o Visconti tem do que seja a própria aristocracia ou a própria história italiana. Então, ele reflete sobre isso. Então, eu acho que... Acho que você concorda, né, Miguel? Concordo. Eu acho que ele não correu o risco de caricatura porque ele é uma pessoa de dentro ali. E eu sei que tem um filme muito interessante para a gente comparar, porque muita gente criticou na época dizendo que era um sub-Visconti. Que o Martin Scorsese tinha tentado ser um Visconti, mas ele era um americano do Brooklyn e ele não entendeu o Visconti, que é o filme A Época da Inocência. Perfeito. Principalmente porque parece que ele se deslumbrou com aqueles cenários dos jantares, aquelas coisas, como o Visconti também tem muito no Leopardo, quando ele retrata a aristocracia. E eu acho que foi injusto com o Scorsese, porque as pessoas não entenderam. O Scorsese não fez uma caricatura e não foi um sub-Visconti. Ele correspondeu ao que o Visconti fez na Itália, nos Estados Unidos. Acontece que nos Estados Unidos não existe aristocracia. Naqueles termos europeus. Exato. Então, o olhar, como dos termos europeus, nunca existiu. Perfeito. A aristocracia americana é uma aristocracia é da burguesia, do dinheiro. É e não a aristocracia da realeza e dos, da terra e dos títulos. E... Exatamente. Perfeito. Então, eu acho que foi injusto na época, essa crítica foi feita quase que internacionalmente, em todo lugar. Ao Martin Scorsese. Ao Martin Scorsese. Mas não, era o olhar de um carcamano do Brooklyn sobre aquela aristocracia. Ou seja, ele preservou uma integridade viscontiniana de falar do seu próprio lugar. Seu próprio lugar. Perfeito. Então, é claro que para o nobre lá da Sicília, por exemplo, como é o príncipe de Salinas, o olhar não é de ficar deslumbrado com aquelas louças e aquelas pratarias. Aquilo e aquelas costelonas. É o estado natural das coisas. Mas a aristocracia de Nova York, sim. É. Entendeu? E eu acho que na questão do Visconti, ele olha para a aristocracia de uma maneira, vou dizer, positiva e de uma maneira negativa. A negativa, eu acho que ele enxerga a queda, né, a decadência dessa aristocracia, que perdeu praticamente seu papel numa Europa que passou por inúmeras revoluções. E por ser um marxista, né, afirmar que é um marxista de esquerda, eu acredito que ele via como positivas essas mudanças. Uhum. No entanto, ele é extremamente culto e ele preza pela, talvez ele prezasse pela cultura acima de tudo. E justamente os guardiões da alta cultura na Europa sempre foram a aristocracia e o clero, né, da Igreja Católica. No caso, por exemplo, de O Leopardo, isso fica muito claro na relação que o protagonista tem com um padre, né? Então eu acho que ele enxerga... Lembrar que o personagem é um erudito, com contribuições muito à ciência, né? Com a figura do príncipe de Salinas e tudo mais. Não, e é interessante porque o próprio padre... O legal que ele faz é o seguinte, a reflexão possível sobre aquela aristocracia é dada pelo padre. Num determinado momento, é o padre que diz
o que é essa aristocracia. Conversando quando ele, com a plebe. Com a plebe naquele momento em que eles ficam ali naquele refúgio. É. Que eles estão na viagem. Tem uma cena incrível. Pra cá. Que ele pega e fala assim, então, eu não entendo essa gente. Porque está explodindo uma revolução e eles não abrem mão de fazer um piquenique. Então, você percebe? Ele coloca a visão crítica sobre aquilo na única boca possível para aquilo, que não seria do aristocrata. Agora, aqui, até aqui nós falamos de uma visão humanista. Você concorda, né? Concordo. O espectador que não se confunda, né? Porque eles estão concordando para divergir radicalmente. Já foi no programa anterior. Agora, vocês falaram aqui que a tradição humanística, vocês mencionaram já uma importante relação dele com a ópera e com a cenografia, com a música, no caso especialmente a música de Bruckner e, é claro, de Mahler, e agora com literatura, porque falamos do Leopardo, romance do Lampedusa, espetacularmente adaptado por ele. No entanto, tem um elemento que é crucial para todos esses filmes, e isso aparece em diversos momentos da obra dele, que é a história. Essa imagem que vocês estão evocando dele como sendo capaz de traduzir uma dimensão histórica, né? Cito novamente o Said, que diz o seguinte: a história da Sicília, em sua versão viscontiniana, é também a história do cinema do século XX. Das imagens trêmulas e primitivas ao poderoso veículo épico que chega ao seu auge, pelo menos no âmbito da Itália pós-Risorgimento, com o Leopardo. Dificilmente alguém tenha encenado a história como ele foi capaz de encenar. Essa visão da história, no entanto, foi frequentemente acusada de ser ou esteticista ou extremamente decadentista, né? Pessimista. Como vocês veem, ele traz uma mensagem de decadência, de pessimismo, ele é um decadentista. Como é que vocês veem a relação dele com a história? Olha, eu acho que talvez fique até isolado nessa minha opinião, porque eu vou discordar de algumas... De alguns paradigmas que se fizeram da em cima interpretação da figura dele. Do Visconti. Primeiro, eu não acho ele um decadentista, não. Eu acho que a decadência no cinema do Visconti faz parte do olhar, ele tem uma espécie de olhar arqueológico para o passado. Só que essa maneira como ele olha este passado, cinematograficamente, é uma maneira neorrealista. E eu já discuti isso em algumas outras oportunidades, e eu sempre digo que, para mim, o Visconti é um cineasta neorrealista nos seus 13, 14 filmes. Na obra inteira ele jamais deixou de ser neorrealista. Porque eu estou entendendo neorrealismo pela mesma chave do André Bazin, que é o seguinte: é você tratar este cinema como um novo realismo, diferente do realismo clássico que foi consagrado principalmente pelo cinema americano. Então eu acho que quando ele vem lá com Obsessão, depois com A Terra Trema, com um Belíssima, com Rocco e Seus Irmãos, que todo mundo acha que é o final do neorrealismo dele, para mim ele é neorrealista até o Inocente. Ele é neorrealista em Morte e Beleza. Mas o que você Porque quer a dizer... maneira como ele vê isto, como ele encara o cinema, por exemplo, no cinema dele, ele não tem... Não é o Império da Montagem. Ele não trabalha o Império da Montagem clássica, como, por exemplo, Griffith ou mesmo Eisenstein. Ele não tem isto. Ele tem esse olhar neorrealista que o Bazin definia como aquela maneira de você olhar a realidade de uma quase como uma câmera fotográfica. Então, o Visconti é os planos longos, os planos fixos. A sequência em que é uma adaptação maravilhosa do livro, porque o livro descreve exatamente daquele jeito, que o professor Achenbach toma o primeiro contato com o Tatsu, aquela sequência é uma sequência, na minha visão, completamente neorrealista. Ou seja, o seu ponto é que, ao contrário dos críticos que reconhecem o neorrealismo pelos seus conteúdos de caráter social e por poucos elementos formais como improvisação de cenários e a precariedade de recursos técnicos, você reconhece no neorrealismo uma certa técnica de concepção do cinema, filmagem, montagem, visão geral. Eu não dissocio a E nesse sentido, mesmo no momento em que ele está compondo os grandes painéis históricos, épicos, ele continua se valendo com essa visão neorrealista. Você enxerga nessa imagem decadentista dele, da história, o humanismo dele? Como é que você vê isso? Eu enxergo. Eu não sei se eu concordo inteiramente com essa teoria do Jefferson. Do neorrealismo. Precisaria pensar mais sobre ela, mas eu concordo. Não acho que ele é um decadentista.
Agora, você, Miguel, no seu artigo para o Estado da Arte, recentemente, você fez uma comparação interessante, porque você busca lições de Visconti para o cinema contemporâneo, dizendo que o cinema contemporâneo aparentemente se vê num brete, num beco sem saída, em que ou ele cai na superficialidade dos grandes esquemas de reprodução comerciais convencionais do cinema, ou ele busca um refúgio em formas mais sofisticadas que se dão ou sobre a forma da ironia, né? Frequentemente a auto-ironia, uma irreverência com as próprias condições retratadas pelos personagens, ou a imagem da montagem, da opulência técnica, do cenário. Isso. E tal. E você, no entanto, discorda do caminho tomado por muitos diretores que recusam a superficialidade por essas vias, porque eles sonegariam o drama humano. Tá? E você dá como exemplo Blade Runner 2049, a nova versão do Blade Runner, Blade Runner 2, e o novo filme de Paul Thomas Anderson, Trama o Phantom Thread, a Trama Fantasma, com Daniel Day-Lewis. Explica pra gente exatamente o que esses filmes teriam de viscontinianos e por que você acha que eles não tomam a lição viscontiniana corretamente. Então, eu peguei esses dois exemplos porque são dois exemplos recentes e eu usei o Visconti como comparação justamente por causa da retrospectiva. Mas a gente poderia usar outros cineastas e outros filmes para falar sobre essas coisas. No meu texto, eu resumo basicamente dizendo que há uma distinção, e eu acho que nessa distinção há uma separação entre forma e conteúdo. Os filmes que buscam ser um pouco mais sobre os personagens, sobre o drama humano dos personagens, são filmes que, de certa maneira, esquecem da técnica. Coincidentemente ou não, muitos desses filmes apelam para uma visão de mundo que é uma visão de mundo pessimista, niilista, sarcástica, irônica, onde enxergam tanto os esforços humanos quanto os esforços cinematográficos como inúteis, como um mero exercício repetitivo de artistas. Perfeito. Do outro lado, eu vejo um grupo de cineastas que querem fugir dessa simplicidade ou desse abandono da técnica e vão por um caminho diferente, onde eles investem em cenários grandiosos, em maneiras grandiosas de você filmar, de você captar a ação. E aí eu coloco nesse lado do debate, eu coloco Trama Fantasma e Blade Runner 2049. Eu menciono esses dois filmes porque esses dois filmes trabalham com essa noção de cenário, de figurino, que é uma noção que é muito cara ao Luchino Visconti mais tardio. Seria viscontiniano no filme. Exatamente. Só que nesses filmes eu vejo uma preocupação muito mais com a forma e com o fazer cinematográfico do que com aqueles dramas que estão sendo narrados. Então, entre esses dois casos, você tem uma preocupação mais humana, desprovida praticamente de técnica, e uma preocupação estética, desprovida de interesse pelos dramas humanos. O Visconti, eu acho que ele se posiciona no meio campo entre essas duas realidades. E ele consegue mostrar para as duas que é justamente na junção entre essas duas coisas, obviamente, para mim parece obviamente no caso, que você consegue realizar grandes obras cinematográficas, que é exatamente isso que ele propõe. Ele propõe grandes cenários, a gente diz, né, que os filmes do Visconti são cinema, né? Grandes cenários, figurinos, grandes painéis, e ainda assim são os dramas humanos que ficam na memória. Eu menciono no meu texto, rapidamente, que quando eu lembro desses filmes, eu não lembro dos castelos ou das grandes paisagens, mas eu lembro das faces. E dos personagens estão sofrendo. Exatamente. Agora, vocês já divergiram aqui no nosso primeiro programa sobre o Blade Runner 2049. Então, agora é a vez de divergir. Eu não vou retomar a divergência, porque senão a gente vai repetir o programa. Existe o meu texto, né? O Miguel não escreveu sobre 2049, mas eu escrevi no Estado da Arte. E eu acho que lá está. Eu vou preferir, então, usar o Trama Fantasma. Porque tudo que eu tinha que falar do 2049 já estava lá. Então, mas eu não discordo da visão que ele tem do Visconti nesse artigo, em hipótese alguma. O que eu não concordo é a maneira como ele usa isto para analisar a Trama Fantasma e o Blade Runner 2049. Na sua visão... O filme do Paul Thomas Anderson, eu acho que ele continua tendo a chave, de certa forma, que ele usou viscontiana, porque ele tem uma preocupação enorme com a época, com a reconstituição, com aquela casa. Aquela casa, com os detalhes, na verdade, a casa é com detalhes. Há muitos planos, detalhes, entrando no fantasma. Os figurinos são essenciais. O cara é um costureiro. Claro. Mas eu não acho. É porque eu acho que ele viu o filme de um jeito e eu vi de outro. Eu acho um drama deslumbrante, Trama Fantasma.
Ou seja, o elemento humano continuaria presente. Continua completamente presente. Pra fechar. Eu não dissocio isso daí. Para fechar. Mas a visão dele do Visconti... Mas eu acho que talvez... Aí eu vou fazer uma provocação para o Miguel. Eu acho que não era Visconti que ele deveria ter usado para falar dos dois filmes. Porque eu vejo que é uma chave mais Robert Bresson e o Carl Dreyer. Nessa visão dele do que o Miguel. Agora, para deixar vocês... Mas aí a gente pode discutir depois. É interessante. É uma provocação. Para encerrar e deixar vocês numa saia justa em homenagem ao programa, você foi roteirista tantos anos lá com a Mônica no VNT. Me diga, vocês acham que Trama Fantasma não é um filme que requer uma compreensão feminina do tipo de drama humano que o Miguel não está reconhecendo no filme? Não acho. Eu acho que ele comporta uma leitura feminina. Porque eu já vi algumas amigas fazerem uma análise, a própria Mônica fez uma análise maravilhosa para mim, que não é exatamente a mesma visão que eu tenho do filme. Mas o nosso amigo Fred tem uma outra visão. Fred Birick. E eu acho que você também, a gente acabou concordando. O que eu sinto é, agora eu vou dizer uma coisa que pode ser temerário, porque não vai dar tempo de explicar, mas eu sinto que é um filme, ele não é nem masculino nem feminino, mas ele é um filme essencialmente heterossexual. Sim. E aí, para você perceber o que está acontecendo ali, é claro que tem uma chave feminista até, porque aquela conclusão do filme te leva a isso. Exato. Mas eu sinto que não precisa ter um olhar feminino para entender o filme, não, pelo contrário. Muito bem. Bom, nós estamos chegando ao final, lamentavelmente. Este foi o Estado Cinema, desta vez sob a versão de um programa ao vivo aqui nos estúdios do Jornal Estado de São Paulo. Nós acabamos de romper aqui, de quebrar inúmeras regras de etiqueta do politicamente correto, deixando vocês falarem esse monte de coisas sobre o feminino, o feminista, o heterossexual. Esperamos os processos no Facebook, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo programa, muito obrigado, até a próxima. Até a próxima.